o Botafogo era revolucionário dentro e fora de campo, né? Hoje o Botafogo é uma desgraça dentro e fora de campo. É, que aconteça tudo isso que a gente sonha mesmo, né? Com a entrada do Durcésio, com o Frila, com o Chamusca, que as coisas sejam diferentes. Eu sou um pouco cético, mas eu acho que a única solução para os clubes é a SA, um clube do tamanho do Botafogo aí, só com uma sociedade anônima correta, né? Não para a gente entregar para as raposas o melhor produto que nós temos, mas vamos ver o que que vem pela frente aí. Mas eu tenho saudade do Botafogo no meio. Mas brincadeira aí com o Bortolato, na realidade foi para puxar o tema, e até o convite para o Cello partiu disso. Vocês já ouviram que o Cello é aí da Bahia, que ontem o Botafogo ainda não anunciou, mas ele já se anunciou, o Marco Antônio. Estou muito feliz, né, por estar fazendo parte dessa nação alvinegra, né, que é o Botafogo, um time gigantesco lá do Rio de Janeiro, a qual optou por mim, né, para me ajudar, e eu estou muito motivado a ajudar e a honrar esse manto aqui, ó, esse glorioso Botafogo. Vamos que vamos, meu fogão. A gente queria ouvir aí do Cello, né, ô Cello? Vou botar também no balaio, que hoje também saiu, o Rafael Carioca, lateral esquerdo do Vitória. Não sei se você conhece, mas assim, para a gente entrar nesse elenco de Botafogo, montagem, contratação, para a galera, fala um pouquinho aí o que que você conhece aí de Marco Antônio e depois de Rafael Carioca. Cara, vamos começar pela parte boa, porque Rafael Carioca vai ser tipo o Bortolato com o Ronald, viu, velho? Vai ser daí da pior. Vou logo largar assim. O Marco Antônio, cara, é um jogador que surgiu. Ele fez uma Copa São Paulo muito boa pelo time do Pará, do Norte, e o Bahia trouxe ele para cá em 2017 ou 16, não lembro bem. E ele teve uma temporada muito boa em 2018. Foi titular, um jogador de destaque, inclusive, fazendo excelentes partidas. Ele é um meia bem ofensivo, né? Jogador de bom passe, boa velocidade, joga pelo lado do campo. Tinha um bom, muito jovem, né? Ele estava ali com 20 anos de idade. Mas ele tem um ponto de ruptura da carreira dele, foi uma contusão que ele teve contra o Botafogo da Paraíba. Um jogador, não lembro o nome do atleta de lá, mas machuca ele no tornozelo. E a partir dessa contusão, cara, a carreira dele deu uma desequilibrada. Ele volta a jogar, mas ainda já não volta a ser titular. Entra algumas vezes aí, de forma até não muito constante. Mas ele tem tanto talento, cara. E Roger, o ano passado, estava no Bahia, cobrava muito dele, inclusive chegou a cobrar publicamente, dizendo que Marco Antônio precisava se cuidar mais para poder render o que se espera dele, né? Não sei se vocês lembram, mas o ano passado, o Bahia e Botafogo, aqui no Nilton Santos, que é 2-1 para o Bahia, o primeiro gol de Gilberto de cabeça, o cruzamento é de Marco Antônio. Ele foi titular naquela partida, inclusive. Então, assim, eu diria para você que eu acho que se ele faltou motivação dele no Bahia no último ano, não há essa dúvida que alguma coisa estava acontecendo de errado ali. Eu acho que ele vai acrescentar muito. Eu acho que é um jogador que pode sim ser titular do Botafogo. Ele chega, se ele render o que tem potencial técnico, eu acho que ele entra no time fácil do Botafogo, esse que está jogando hoje, ele entra fácil para jogar e pode sim Mas fazer isso. ele seria o quê? Ele no lugar do Marcinho, ele faria mais ou menos No nessa lugar do função? Marcinho. Isso, é o 10. Ele é um 10. Ele é o 10. Ele vai jogar ali, ele seria o que? Muito mais dinâmico que era o Nazário, nem compara com o Nazário, né? Mas ele ocupa essa posição do campo ali, ele é um jogador. Ele bate muito bem, bate falta muito bem e chuta muito bem, cara. Ele é um jogador realmente que faz gol, entendeu? Ele pode arrumar o meio-campo ali, tornar o meio-campo do Botafogo muito mais dinâmico que é hoje, inclusive. Eu acho que foi uma boa contratação, acho que foi bom para os três. Acho que bom para o Bahia, porque é um jogador que não estava sendo muito aproveitado. Bom para o atleta, ele está muito feliz com a ida do Botafogo. Inclusive, o vídeo dele, cara, é engraçado até a maneira como ele se comporta ali, né? Como ele está. Você vê que ele está irradiante. E eu acho que é bom o Botafogo. Eu acho que a gente não tem um atleta hoje no elenco Botafogo com as características dele, não. Ele vai Já vir mais. o Rafael Carioca. Cara, Rafael Carioca, cara, ele faz parte de um elenco do Vitória que brigou para não cair para a Série C, né? E ele não era nem titular. Ele oscilava ali, jogava uma partida ou outra. Eu sinceramente, não consigo nem entender a especulação de um jogador como esse no Botafogo, assim. É incompreensível, assim. É totalmente distante do que a gente tem visto do trabalho que o Filan tem feito, entendeu? De algum tipo de pesquisa. Eu acho que as pessoas só pode ser cavada de empresário, assim, porque
Não faz sentido. Não é um jogador que vai. É muito melhor apostar no PV aí, que entrou ontem, fez uma partida super digna. Claro, tem que crescer, tem futebol ainda para desenvolver, mas muito melhor. Não faz nenhum sentido a contratação do Rafael Carioca. E eu. Hoje nem, ele não está nem jogando, ele está afastado do grupo do Vitória. Né? Hoje nem tem jogado. Vitória joga com o Léo Kovic, diz que bota o Pedrinho para jogar, que é da base. Ele nem aparece no banco. Então, assim, um anúncio incompreensível para mim. Mas eu queria perguntar ao Tarso o seguinte: dentro do que você está entendendo das contratações do Freeland e do esquema do Chamusca, você acha que são boas, se encaixam, está dentro de um perfil esperado que o Botafogo precisa? Como é que você está vendo essas movimentações ainda do Botafogo no mercado? Dentro daquilo que o Freeland disse, né, na entrevista que ele concedeu ao Globo Esporte, você percebe que as contratações todas seguem um padrão muito lógico. Né? Ele coloca ali de uma forma muito clara a média de idade dos times que subiram para a primeira divisão. Na segunda divisão, é uma média de 20, que fica entre 26 e 28 anos de idade, e ele fala, nós queríamos encorpar o elenco com jogadores, né, que tivessem mais rodagem, que tivessem experiência de Série B, mas que também tivessem mais idade, porque quando ele chegou, a média de idade do elenco do Botafogo era 22, 23. É muito baixo para você disputar uma segunda divisão. E a gente tem que levar em consideração também, né, que o número de atletas que ele quer contar, que ele falou, né, que ele quer contar até junho, mais ou menos, bate mais ou menos com aquilo que a gente entende que seria ideal, né, para uma equipe profissional, já contando também com os jogadores da base, né, que vão fazer parte do elenco, que fica ali entre... não sei, 28, 30 jogadores, algo em torno disso, na verdade seriam o quê? Três times, né, praticamente, faz muito sentido, né, faz todo sentido. Agora, tem uma coisa que eu sempre falo para a galera, principalmente nesse período, né, essa coisa de, os campeonatos principais ainda não começaram, os campeonatos estaduais, hoje em dia, funcionam muito mais como vitrine para os empresários colocarem seus jogadores, jogadores que ainda não estão colocados em times ditos de ponta, né, acabam jogando em equipes menores, por exemplo, equipes pequenas do interior, isso é tudo vitrine, e é muito natural que nessa época especulações diversas aconteçam, cavadas, né, que é aquilo que a gente chama de cavada. Eu tô com o Cielo, eu acho que a contratação do Marco Antônio é muito positiva, ele me impressionou no Botafogo e Bahia, no Nilton Santos, que o Botafogo até venceu de 1-0, foi um placar assim apertado, e um jogo muito, muito disputado também, e o Marco Antônio, se eu não me engano, jogou naquele jogo, eu acho que, agora eu não lembro se ele entrou no jogo, se ele e, cara, ele arrumou um salseiro na defesa do Botafogo aquele dia. Tinha um amigo da Bahia que foi de Uber com a gente, né? E depois, na volta, a gente pegou o Uber junto com ele também. E a gente perguntou pra ele, pô, quem que é esse cara aí, cara? O cara arrumou um salseiro danado contra o Botafogo. Ele falou assim, ah, um garoto novo aí que tá despontando, que chegou... Isso foi, não sei se agora foi 2018 ou 2019, foi uma coisa assim. E ele falou com a gente, né? Que o cara tinha arrumado... Que o cara estava chegando no Bahia, era muito promissor também e tal, e eu fiquei surpreso dele não ter conseguido uma sequência maior, né, na equipe do Bahia, e daqui de longe a gente não sabe o que pode ter acontecido, questões extracampo, de que natureza, então, a contusão dele, tornozinho, foi grave, ele passou um tempo afastado, isso dificultou realmente a sequência dele, ele vinha muito bem quando se contundiu, inclusive. E tem uma característica em cima do que você falou, Falcão, do time do Chamusca, que tem uma velocidade que ele precisa dar ao time, que eu não vejo hoje nesses caras que estão aí. Ele é capaz de quebrar a linha do outro time. O Marco Antônio é o cara capaz de quebrar a linha, seja pela velocidade dele, seja pelas bolas que ele consegue colocar ali. É um jogador que eu tô muito esperançoso dele no Botafogo, muito esperançoso. E é exatamente o que a gente está precisando, né, André? E eu até coloco na conta do empate de ontem o nosso problema no meio-campo, né, André? Se a gente tivesse esse estilo de jogador ontem, eu acredito que a gente iria conseguir vencer o Vasco com um pouquinho mais de tranquilidade. Exatamente. Você vê que o Botafogo entra com três volantes. No meu ponto de vista, houve um pouco de medo, de covardia, né, para jogar contra um time horrendo como é o Vasco.
e ainda assim com três atacantes, senão você fica com um abismo no meio de campo praticamente, até porque uma coisa é você entrar com três volantes que sabem jogar. A gente entra com três volantes que um sabe jogar e os outros dois sabem destruir. Talvez o Rickson nem isso, mas enfim, o Zé Welison. E a gente vê o Zé Welison praticamente na frente desses outros dois volantes, tentando fazer essa criação. Então é sim uma peça que falta ao Botafogo. O Felipe Ferreira entra, já dá ali já há uma diferença, apesar de quando ele entra, o Botafogo já está completamente bagunçado, as substituições também. Acho que o Chamusca foi mal. Acho que não vamos falar sobre o jogo de ontem, já foi falado, mas eu acho que a entrevista do Chamusca foi melhor do que a atuação dele como treinador, porque ele acata que não funcionou esse esquema com os três volantes e a distância que ficou. Então, me parece que o Marco Antônio cai ali como uma luva. Mas eu queria rapidamente falar sobre o ruim, porque eu gosto de falar do cara ruim. Eu conheço meu povo. Rafael Carioca, que jogou no Galo, tipo, no Tigres, né? Não é ele. Eu falei, porra, tem um Rafael Carioca que tá no Nova Iguaçu, fez mó golaço contra o Vasco, botou a bola. Também não é esse. Aí deixa eu botar a thumb na tela aqui, que eu vou descobrir que é esse aqui. Meu irmão, desculpa aí, compadre. Mas com essa cara de cachaceiro, isso não pode ser jogador de futebol, compadre. Essa cara de cachaceiro já basta. Bota de novo. Já me basta. Eu já me bato no Botafogo com essa cara de cachaceiro. Não dá, meu. Vê se isso é cara de jogador de futebol, meu. Isso já foi antes da pandemia, qualquer pé sujo que você entrasse, meu, tinha uns 4 ou 5 encostados na. Com um copinho com uma dose ali, jogando pro Santos. Porra, compadre, isso não pode ser sério, né? E aí a gente, por isso, eu também concordo com o Tássio, a gente imagina que isso seja cavada, porque a gente está acreditando, né, em toda essa proposta de profissionalismo, do Freeland, como pessoa do futebol, da pesquisa que é necessária. Eu vi print do Twitter, acho que da Babi BFR, que arrebenta aí, que vem aqui na Rádio Botafogo, dizendo que, inclusive, o rapaz tem problema de comportamento. Então, assim, não cabe. Não cabe nesse novo Botafogo que estão vendendo. Ele está afastado do Vitória, tá? Ele está afastado. Exato. E eu ia falar um bastidor, Bortolato, que quando a gente estava discutindo para preparar a thumb, aí o André falou com o João, menino que faz a nossa thumb, e falou, vamos botar a foto dos dois, jogadores, deu o nome. Aí o João mandou a primeira imagem dessa thumb aí, que eu vou até botar aqui na tela. Ele mandou a imagem, o gordo lá do Tchela, dessa, só que invertido, né? Aí o André falou assim, cara, vamos fazer uns ajustes aí, tira o título, aumenta a letra e bota esse menino lá para trás. Mandou botar o jogador do Vitória lá para trás, até porque ele tá com a camisa vermelha e preta, ele ainda falou isso. Cara, espetáculo. Essa do André Cachaceiro, eu chorei de rir. Tô errado não, compadre. Não, e assim, tem fundamento. Quando a gente estudava direito penal, tinha uma escola tradicional que falava que tinha gente, antigamente, se via um humilhante, né, o criminoso, pela cara e pelo crachá. Então, o André definiu essa aula aí de direito penal. Mas em relação a ontem, além de tudo aquilo que o André falou, que eu concordo plenamente, eu vi o Botafogo com uma dificuldade de finalizar e matar o jogo, que assim, não é possível que o campo de São Januário estava tão ruim, que a bola quicava tanto, que os caras chutavam, igual chuta aqui no Pela Porco, aqui onde o Tarso vem de vez em quando aqui em Batatais. Pelo amor de Deus, o pessoal chegava na cara do gol, não conseguia chutar a bola pro gol, caía de boca, teve um lá no meio de campo, lá caiu de boca no chão. Eu achei bem estranho esse negócio aí, dessa falta de finalização desse time. Eu acho que passa por esse problema no meio campo. Fala aí, Thiago. E esse nosso compromisso eterno de dar chance ao azar, né, cara? Impressionante. Parece que a gente não pode encerrar uma partida sem dar chance ao azar. A gente vai caçar a oportunidade até o final. Você fica esperando a hora e ela vem, né? Impressionante, cara.